criançada! Olá, Leiturinha! Olá, Tia Lê! Tô olhando aqui esse foguete. Oxi, Leiturinha, isso aí é um foguete, Leiturinha? É não? Não! Isso é um foguete, crianças! Não, Leiturinha! Tá certo. Daqui a pouco tu vai saber o que é isso, tá certo? Tá bom, Tia Lê. Pronto! Olá! Olá! Olha, agora ela se animou, tá, crianças? Então, pra gente continuar com essa animação, vamos ouvir aquela música bem legal. Vamos lá? Vamos! Vamos lá, vai começar. Tia Lê a história agora vai contar. Vamos lá, preste atenção. Que jamais ela vai sair do seu coração. Que jamais ela vai sair do seu coração. Que legal, criançada! E agora vamos responder a pergunta da dona Leiturinha. Será que isso que tá perto da Leiturinha é um foguete, crianças? Não, né? É, Leiturinha? Não! Sabe o que é isso? É porque na nossa história de hoje vai ser uma história tão legal. É a história da Rapunzel, crianças! Certo, Leiturinha? Certo, e a Rapunzel, ela ficava onde? Tu sabe, Leiturinha? Aqui, né? Aqui, né? E como é o nome desse aqui? É esse negócio aqui amarelo, né? Ah, esse negócio tem nome, tá? Qual é o nome? O nome é uma torre. Ah, já sei o que é uma torre. Isso. É onde foi pra pegar celular. Não, Leiturinha. Não? Não. É essa torre? Mas tia Lê vai começar a história que é melhor, né? Tá bom. Pronto, vamos lá, né, crianças? Então, ó, a nossa história de hoje é uma história bem legal. É a história da Rapunzel. Tá. Ah, tá. Certo? Então vamos começar. Era uma vez um casal que eles queriam muito ter um filho, Leiturinha. Entendesse? Mas passou-se o tempo. Passou-se. E um belo dia ela descobriu que estava grávida, Leiturinha. Mas foi uma festa, ela ficou tão feliz, crianças. Mas durante a gravidez, ela sentiu um desejo enorme de comer um rabanete. Rabanete? Isso. Mas que desejo. Que desejo, né? Não é, a minha mamãe teve desejo de comer chocolate. Ah, esse desejo aí é muito gostoso. Mas rabanete. Mas rabanete, né? Só crianças que do lado morava uma vizinha. Essa vizinha era má. Ela morava do lado e ela plantava muitos rabanetes. Tinha uma horta que era a coisa mais linda, todos bem verdinho. E ela não era uma pessoa boa. Não? Não. Marido dessa mulher que estava grávida foi escondido, Leiturinha. Escondido? Foi escondido na horta. Pegar. E pode pegar sendo escondido? Escondido? Pode não. Pode não, tá, criança? Mas ele foi. Quando ele estava pegando, tu não sabe o que aconteceu. O quê? A dona viu, Leiturinha. Ele pegando? Isso mesmo. E tu sabe o que ela fez? Pegou de volta. Não. Reclamou. Reclamou, mas deixou ele levar. Deixou? E disse, deixou, Leiturinha. É porque e disse, Leiturinha, que quando a criança nascesse, ela ia pegar a criança pra ela. Imagina que troca. É o quê? Tu acredita? Eu não acredito nisso, não. Foi o que aconteceu. A mulher comeu os rabanetes que estava com muito desejo. Mas, quando a criança nasceu, essa mulher má pegou a criança.
Era uma menina linda, mas tão linda a leiturinha. Tirou nos a menina da mamãe isso dela. Isso mesmo, os cabelos loiros, a coisa mais linda. E levou essa menina embora. Colocou ela em uma torre que não tinha porta, só tinha uma janela lá no alto. Vocês estão vendo aqui a torre, crianças? Tu tá vendo na leiturinha? Essa torre ficava num lugar bem escondido lá na floresta. E essa menina cresceu e ficou muito, mas muito bonita a leiturinha. Olha como ela ficou linda. Uma princesa. E essa senhora, toda vez, ia para a torre e gritava: Rapunzel, jogue suas tranças. Aí Rapunzel, que tinha um cabelo bem comprido, jogava a trança, seus cabelos pela janela, e essa senhora subia. As tranças chegavam até embaixo? Isso mesmo, leiturinha. Eu tô pensando uma coisa aqui. O que que tu tá pensando? Essa menina gastava muito no cabeleireiro pra dar escova. Ah, mas na época não tinha cabeleireiro, leiturinha. E pra pentear? Ela penteava o cabelo em cima de uma escada? Era, penteava sozinha o cabelo, tu acredita? Então era muito braço. Verdade. Mas ela penteava tudinho e ficava lindo o cabelo dela. E um dia, ia passando por ali um príncipe. Ele gostava de caçar. Esse príncipe ouviu quando a senhora gritava: Rapunzel, jogue suas tranças. Ele ficou escondido, só observando. Quando ela foi embora, ele imitou a voz da senhora. E foi. E falou assim: Rapunzel, ô Rapunzel. Isso. Joga tuas tranças. Isso mesmo, leiturinha. Foi. Aí Rapunzel, que pensava que era a senhora, né? Jogou as tranças. Menino! E eles ficaram amigos, leiturinha. E foi? Foi. Toda vez ele ia. Todos os dias ele ia conversar com Rapunzel. Mas um dia, leiturinha, a senhora descobriu, crianças. E foi? Foi. Pegou Rapunzel, cortou o cabelo dela e levou ela pra bem longe. Cortou? Cortou. Ela ficou tão triste, leiturinha, com o cabelo assim, menor do que o cabelo de tia Lê. O cabelo dela ficou bem curtinho. E foi? Foi, leiturinha. Ela chorou tanto, chorou tanto. E não teve jeito, crianças. Foi embora. E foi embora. Levou ela e deixou ela num lugar bem distante. Voltou e ficou na torre, esperando o príncipe. Quem? A mulher má. E foi? Foi. Quando o príncipe chegou, que chamou Rapunzel, jogue suas tranças. As tranças foram jogadas. Certo. Certo? Mas, quando o príncipe subiu, que chegou na janela, ela soltou a trança, leiturinha. Que? E ele caiu, crianças. Era muito alto, leiturinha, a torre. Ele caiu e ficou cego, sem conseguir enxergar mais. Cego? Cego, leiturinha. Por quê? Tu acredita, o bichinho? Ele caiu com o olho no chão. Foi, leiturinha. Era muito alto a torre, leiturinha. Ele ficou cego. Ele ficou cego. E agora, pra ele encontrar Rapunzel? Mas aí, tu pensa que ele desistiu de procurar ela? Não. Não. Mesmo ele cego, criança, ele saiu por todos os reinos. Ele saiu por todos os lugares procurando a sua Rapunzel. E tu acha que ela encontrou? Eu acho. Ele encontrou, crianças. Encontrou? Ele encontrou ela em uma casa, quando ele pediu água na casa. Quem atendeu? Rapunzel. A Rapunzel, eita, depois que ele já tinha andado muito. E a Rapunzel conheceu que era o príncipe, porque ele não estava mais enxergando, não é isso? Isso. Ela conheceu ele, lembrou-se dele. E ela começou a chorar.
com muita tristeza, porque o príncipe tinha acontecido aquilo com ele. Ele tinha caído, não estava mais enxergando. E aconteceu um milagre. Certo. As lágrimas da Rapunzel, leiturinha, que caiu dos seus olhos, bateu nos olhos do príncipe e ele voltou a enxergar. Tu acredita, leiturinha? Um milagre aconteceu. E ele voltou a enxergar. Tu ficou assim pasmada, leiturinha? Fiquei, tia Lê. As lágrimas dela fez ele enxergar de novo. Fez ele enxergar de novo. Acho que eu vou vender essa lágrima. Mas aí foi na história, leiturinha. Ah, tá certo. Na história. Entendesse? Entendi. Aí, crianças, eles ficou tão feliz, mas tão feliz, que ele voltou a enxergar. Os dois voltaram para o seu reino. Foi uma festa tão grande. Chamaram os pais verdadeiros da Rapunzel, né? Foi? Isso mesmo. E uma festa, foi uma festa tão bonita. E com o passar do tempo, eles dois se casaram e foram felizes para sempre, crianças. Eita, que coisa linda! Que coisa legal! E ninguém não mais ouviu falar daquela bruxa má. Ela ficou lá presa nessa torre. Ela ficou lá presa na torre. Não é isso? Exatamente. Isso mesmo, tá vendo, criança? Então, a nossa história, ela tá chegando ao fim, né, leiturinha? É, mas na nossa história mostrou que não pode pegar nada dos outros sem pedir. Isso mesmo. Não pode pegar o filho dos outros. Muito bem, leiturinha. Tô vendo que você prestou atenção na história, leiturinha. Não pode fazer mal a ninguém. Isso mesmo, tá, criança? E nunca perder a esperança. Isso é a melhor parte, leiturinha. Que nunca, mas nunca, tá, criança? Devemos perder a esperança. E assim como a leiturinha disse, não podemos pegar o que é dos outros, né? Não podemos pegar o filho dos outros. Né, isso, leiturinha? Exatamente. Então, certo, criança? Ó, um beijo no coração de todos vocês. Com sabor de, leiturinha? Rabanete! Rabanete! É chocolate! Chocolate! Tchau, criançada! Tchau, beijo!